Olá, você que está vendo esse vídeo, aqui quem fala é o computer Enzo da Mod Game TV com detonado do Dead Space 2. Beleza, eu não mostrei no último vídeo como chegar aqui, mas é só você fazer o seguinte: você vai abrir essa porta e vai seguir reto aqui, ok? Após descer isso aqui, nós vamos encontrar com a L depois, tá? Vamos recolhendo essa munição aqui, essas munições, né? Ok. Você vê o diálogo aí traduzido pela tribo dos renegados. Esqueci de ativar as legendas. Isso aí você faz, tá? E quer dizer que eu tô quase aí participando da equipe da tribo dos renegados para traduzir jogos, né? Eu vou passar por um teste aí. Quem sabe eu acabo virando tradutor oficial. Tem a mod game também. Em breve já deve estar com os mods para Dead Space 2, tá? É isso aí, galera. Você pode estar ouvindo o som de fundo aqui, que é do carnaval, né? Os caras estão escutando som alto, essa porra toda aí. Então é isso aí. Ok, blá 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 blá. Nós vamos procurar o que falta pra esse carro iniciar, tá? Nós vamos achar duas coisas aí, se eu não me engano. Ele vai voltar a funcionar. Ok, ali é uma das coisas, tá? E nós vamos ter esses bichinhos aí. Para poupar munição, nós podemos ir usando a placa da munição. A munição vai ser muito importante, tá? Quase lá no final do jogo já. Quase lá. Abri aqui. Voltei, dessa vez com o som um pouquinho mais alto, tá? Vamos retirar aqui essa caixa. Vamos trazer até aqui. Mas isso não será o suficiente para ligarmos nosso carro, tá vendo aqui? Já ignora o que ela tá falando, já vai subindo por aqui, tá? Essa ladeirinha aqui. A partir de agora, se eu não me engano, nós vamos achar poucos saves, tá? Então talvez eu deixe dois capítulos e um vídeo só. Tradução, 2 horas de vida, né? Mais ou menos isso aí. Ok. Prosseguindo, depois de pegar as munições, nós vamos ativar esse elevador aqui, tá? Olha ele ali. Diz que eles estão andando mal, não sei porquê. Antes eu ganhava 7 por dia e tudo, mas não tá indo bem assim. Um monstro. Daí estás atirar na perna dele. Pois um aqui no. Au! Vai dando conta deles aí, um tiro pra cada um. Consegui, tá? Vamos pisar aqui nos corpos. Colher os cartões, munições, etc. Acho que eu vou trocar pra Line Wakes aqui, pra Line Gun, tá? Estragar a munição e aqui. Mira, aperta feio, né? Você já sabe desse esquema, capítulo 12 já. Vamos pegar. Tá na hora de voltar agora. Trocar pra metralhadora. Ok, vai ser meio confuso, tá? Vão vir vários monstrinhos daqueles assim, os pequenos assim, sabe? Aqueles, as criancinhas, sem serem os bebês, né? Vão ser os pivetinhos aí todos, então. Pra evitar gastar munição, nós já pegamos aqui o fuzil, pronto, digamos assim. Aí gasta menos bala, né? Acredito eu. Eu acho que gasta menos bala, né? Não tenho muita certeza não. Ok, agora nós vamos hackear a última parte pro carro poder funcionar. Carro, né, entre aspas, se vocês entenderam. Isso aqui você já sabe fazer, né? Então, lá no capítulo 12 já, isso aí você já tem uma bela noção de como fazer. Ok. Beleza, agora os bichinhos vão começar a aparecer, então nós vamos evitar gastar munição com eles. Vamos pegar outro caminho aqui, tá? Eu queria mandar um abraço, Abdus. Cuidado com ele, com esses monstros. Eu acho que alguns não vai dar para evitar, tá? Terceira mete bala aí, tá? Pronto. Quero mandar um abraço aí pro Depoke Naruto. Acho que é assim o nome dele, tá? Depoke Naruto, pro Ends of Silence aí que me escaldou uma vez, era tudo bem. E pro Douglas Super Games, tá? É isso aí. Depoke Naruto, Douglas Super Games e o que mais? Pera aí, deixa eu só me lembrar aqui. Porque Naruto, Douglas Super Games, Dedriguinho, TD Walk Trucks. Lembre agora, ok. Aqui vai ser uma arriscada, não sei meio o que fazer aqui. Nossa, au, mano. Ok, voltando aqui, se eu entendi, eu acho que ela vai
virar o carro, tá? E vai ter um elevador para nós entrarmos no carrinho, né? Vamos chamar de carro, beleza? Então, como você já sabe, os monstros estão aí, né? Vão, tem os que vão subir daquela grade ali. Anderson, que medo. As criancinhas aí, primeira série, acho que podem me matar, mano. Só deu risada. Aí, acho que é isso mesmo. Vamos chegar aqui, vai descer o elevador. Ah, Anderson, desce logo o elevador. Você entra, dá o fora, tchau. Tchau, idiotas. Ok, tá vendo? Bem fácil. Bem fácil. Beleza, então a ideia é não gastar muita bala com os monstros aí, né? Porque nós vamos pesar bastante agora. Por que, vocês vão ver. Pega a Line Gun, fica mais ou menos aqui, tá? Aqui é um bom lugar. Tá, vai metendo bala aí, sem medo, tá? Agora eu... agora eu vou trocar pra... qual nome? Pra... lança-chamas e agora... Se for usar lança-chamas, é melhor usar o Insta de junto. Seu monstro vai ficar queimando lá. Esta parte nós vamos ter... acho que chega até... dezenas de monstros, tá, galera? Eu gosto bastante... bastante monstros e tudo. Isso aí. Eu queria pedir que você divulgasse para seus amigos do canal. Se eles gostarem de games, sei lá. Afinal... quanto mais gente acompanhando, vai ser melhor pra mim. E pra você também. Não sei se vai sentir legal tá fazendo alguém legal, sei lá. Eu sei que isso ficou meio gay, mas tudo bem. Vão ter os bichinhos aí, você pode pegar na munição, tá? Os medpacks e vai usando isso aqui pra matar os bichos, tá vendo? Se você não gasta munição alguma. Ah, mano, lá, cadê o outro? Para chegar mais perto. Aí, toma aí, ó. Entenderam a manha? Beleza, então. Vão começar a ver os necromorphs, sei lá como é que fala. Vocês estão vendo aí, né? Tentem esquivar dos tiros dos monstrinhos, né? Aí, tô conseguindo até agora. E é isso aí. Nessa parte é só uma questão de resistência mesmo. Você aguentando aí sobreviver contra os monstros, tá? Nossa. Opa! Não vacila, tá? Casalistas aqui, queima tudo aí, véio. Queima tudo. Isso deixa ele queimando aí, nossa, mano, recarrega. Au. Casalistas aqui também. Acho que eu vou trocar de arma agora. Esse é um que mata a morte aí, mas esse aqui não. Vou pegar a pistola. Morre, diabo. Au, mano. Tá muito doido, velho. Tira na perna e dá uns burros, né? Os burros nele aí, então. Vocês estão vendo, né? E vão pisando nos corpos, né? Au. Não vacile, né? Au. Se você estiver recebendo muito dano, tá? Espera ficar muito assim mesmo, que aí você só usa um medpack, né? Tá muito chato essa parte. Esses monstros aí. Oh. Apertar aqui, vou usar, tá, resolvi. Eles já estão ficando para trás. Ah, não, nossa. Vai ficar andando em círculo se não quiser gastar muitos medpacks. Da minha situação. Que susto. Então você fica nessa aí, tá? Eu queria dizer que eu tô feliz com o canal e tudo, eu tô vendo aí. Nós vamos chegar a 500 kits logo, logo. Vamos chegar a 20 mil visualizações. Eu queria agradecer a todos mesmo. E como eu tô ficando feliz com o resultado e tudo, eu vou continuar com os vídeos, né? Acho que isso vai deixar algumas pessoas alegres, não sei direito. Então é isso aí, galera. Como eu disse, é só uma fase de resistência mesmo, tá? Então você tem que ficar se esquivando dos monstros e tudo. Vocês viram tudo que eu fiz aí, né? Ok, então agora... aí ele vai estar mexendo aí, agora nós vamos ter que esperar, tá? Nós vamos chegar até um portão lá. Aí chegamos. Chega de monstros. Você pode ir pisando aí pra ver só se tem monstros ainda com recompensa ou não. Isso aí. Mandou ela parar. Looks like we reached the foundation pylons of the government sector.
Não, consigo ativar a legenda, não sei porquê, eu não sei onde está tá a opção ainda, mas vocês podem procurar que vocês vão achar. www.modgame.com.br para modificações de jogos e www.tribodosrenegados.com.br. Eles já traduziram Dead Space 1, 2, entre tantos outros jogos. Ok, basicamente o que ela fez foi meter o carro ali naquele portão e coitado do Isaac. Pra alguém se ferrar mais que o Isaac, eu não sei, viu, mano. O cara sofre. Ok. Se não me engano, ele vai encontrar com a Ellie daqui a pouco, tá? Ele deve estar com a raiva da Ellie, mano. Aí, achou. Essa parte vai ser outra que vão ter muitos bichos, tá, galera? Well, no matter who's fast, those things are gonna find a way up the hole we drilled. There's gotta be an elevator or something connecting these floors. I'm gonna try to make my way to you. Alright, I'll meet you halfway. Beleza. Ainda não tô com uma headset novo, peguei emprestado aqui do meu irmão. Capítulo 3, até o próximo vídeo.